Good morning, kids. I want to show you a little girl called Judy. And she is a dog. She's a girl. And she was rescued from outside. She didn't have owners. So I took her and now she is safe with me. Say hi to Judy. Judy. Judy is my pet right now. Hello, everyone. How are you today? Did you see my new dog? Do you know that I have three dogs? The first one is Ruby. The second one is Boris. And this one I rescued from outside. Can you believe? Someone left her on the street and we found her and now she's with us. She's a rescued dog. Vocês viram ela? Que linda, né? A teacher resgatou ela e agora ela tá aqui sendo cuidada pela gente, né? E por que que eu tô falando isso pra vocês? Por que que eu tô falando sobre pets com vocês? Sobre dogs, enfim. Porque a nossa unidade vai ser sobre animals. Animals! Did you know? Vocês sabem que a gente já fez uma atividade avaliativa sobre fruits, sobre colors, shapes, enfim. E eu tô muito orgulhosa que vocês todos enviaram pra mim e se esforçaram, né? Pra poder fazer essa atividade, conforme tudo que vocês vêm aprendendo. E a teacher sabe que é bem complicado da gente poder manter as aulas assim à distância. Não é a forma ideal com que a gente gostaria de fazer as aulas com vocês, né? A teacher gostaria muito de estar do ladinho de vocês, ensinando a vocês no quadro, né? Mostrando como que se escreve todas as palavras, tendo mais tempo com vocês, podendo ver o caderninho de vocês, as perguntas, enfim. Infelizmente, a gente ainda tá nessa situação, ainda tá no processo de quarentena. Então, eu queria dizer pra vocês que apesar de ser muito difícil, tanto pra mim me adaptar a esse ambiente, quanto para vocês que precisam de um auxílio da professora, da teacher, né, dos professores e agora muito mais da mami e do daddy de vocês. Eles precisam estar com vocês, né? Então eu quero dizer que vocês não precisam se preocupar, não precisam ficar tristes, não precisam ficar ansiosos. Todo mundo tá passando por essa situação e eu tenho certeza que vocês vão passar por isso, assim como todos nós estamos passando, e a gente vai estar juntinho lá em agosto quando a gente voltar. Falta bem pouquinho assim. Então pensem que é um momento em que a gente vai estar com a nossa família, né? Mesmo sentindo falta dos colegas, mas eu tenho certeza que nós todos vamos superar esse momento, tá? Vai passar, vai ser rápido. E é pra segurança de vocês, das mames, dos daddies e de toda a family, ok? Então não se preocupem, não fiquem ansiosos. E sempre quando vocês quiserem perguntar alguma coisa pra teacher, pede pra mami, pede pro daddy. Ô mami, posso fazer um vídeo falando com a teacher? Posso fazer um vídeo perguntando pra ela alguma coisa? Mãe, manda mensagem lá na agenda. Pergunta isso, isso, isso. Vocês podem fazer isso, tá? Eu preciso de vocês, eu preciso ver a voz de vocês, o rostinho de vocês. A teacher fica muito feliz quando a mami e o daddy mandam fotos de vocês fazendo atividade. Eu fico muito feliz, tá? E agora, pessoal, iniciando um pouco da nossa matéria, né? A teacher vai usar o dia de hoje pra vocês entrarem em contato com a matéria, né? Então nós vamos abrir lá na página 7 e 8, opa, 8 e 9, sorry, ó. My animal pet, my animal album, sorry, ó. My animal album. Essa vai ser a nossa nova unidade, tá? E sobre o que ela significa, né? Aqui eu consigo ver o menino, né? A boy, playing with an album. Alguém de vocês aí tem um álbum? Na minha época era bem comum das crianças terem álbum. Ó, it's an album. A picture album, a sticker album, pra colar figurinhas, né? E olha só sobre o que ele tava colando. Ó, this album is about what? About animals. Can you imagine? Because I have a cow here and a cat, a dog, big sheep and a lion. Mas
teacher, será se existe uma diferença entre esses animals aqui? Eu vou contar para vocês uma coisa e eu quero ver se vocês conseguem achar a diferença entre esses animais aqui. Eu não sei se vocês sabem, mas os animais que vivem com a gente, né, com certeza vocês sabem, se chamam de pets. Geralmente, quando a gente ouve a palavra pet, a gente já imagina que é o cachorro, que é o gato. Por quê? A palavra pet, ela entrou no nosso vocabulário no português, mas ela é uma palavra que deriva do vocabulário da língua inglesa, que quer dizer animal doméstico. Mas, teacher, o que é um animal doméstico? O que é um pet, né? Um pet é aquele animal que há muito tempo já vem sendo incorporado no nosso dia a dia. Ele vem sendo domesticado de uma forma em que ele não apresente comportamento selvagem. O que significa um comportamento selvagem? Imagina um animal que nasceu na selva, sem conhecer humanos, sem ter contato com humanos. Quando ele vê um humano, ele se assusta, ele fica com medo, né? Às vezes ele se torna agressivo, às vezes ele foge, enfim. Os cachorros, os gatos e outros animais, eles passaram por um processo ao longo do tempo, há muito tempo atrás, em que eles não sentiam mais medo dos seres humanos. Então, por isso, hoje, eles vivem dentro das nossas casas, né? A gente tem várias pessoas por aí que tem pet, que tem um tipo de pet. E não é só dog e cat, não. São vários tipos de animais. Até te trouxe aqui alguns flashcards para vocês verem alguns tipos de pets, ok? Oh, this one is the most famous. Do you know that? It's a dog, ok? Tá ao contrário aqui, mas depois vocês, a teacher vai mostrar pra vocês como se escreve normal, tá? Oh, it's a dog. Oh, a dog. It's a Shiba. The Shiba. This one is a cat. Look, a black and white cat. Look. Do you have a cat? I don't have. I have only dogs. I have 3 dogs. But someone has a fish. Fish pode ser dentro do mar, né? A gente encontra ele de forma selvagem, mas ele também pode ser da forma pet, ou seja, para pôr dentro do aquário, né? An Aquarius. Ó. Oh. And this one is another kind of pet that can be very possible to have. Ó, geralmente o pessoal tem bastante coelhinho da Páscoa, né? Não só na Páscoa, claro. Geralmente as famílias compram os coelhinhos da Páscoa, né? Mas tem muita gente aí que tem rabbit em casa aí, ó. It's a rabbit. And once I had one like that, a turtle. Do you have a turtle? Eu já tive uma turtle. Ela veio bem pequenininha pra mim e depois cresceu, cresceu, cresceu. E ela ficou deste tamanho. Ela era muito linda. Can be a pet too. A turtle. A turtle. Muito bem. Aí eu quero mostrar um outro animal pra vocês, tá? Que pode ser um pet também, ó. What do you think? O que vocês acham de ter um desse aqui em casa? What do you think? No, this is not a pet. Very good. Esse animal aqui não é um pet. Ele não é domesticado. É um lion. É claro que existem exceções, mas o lion, o leão, ainda não é um animal domesticado e provavelmente não será. Porque eles são protegidos por lei para ficarem na selva, ok? It's a wild animal. Então, na semana que vem, nós vamos falar sobre wild animals. Mas, essa semana, a gente vai falar sobre pets. Animais domesticados que a gente tem em casa. Tem outros tipos de animais também, outros tipos de pets que são domesticados. A gente, geralmente, aqui não chama de pet. Nós chamamos de animais de fazenda, né? Farm animals. Mas a palavra pet também se encaixa para esses animais que são domesticados. The cow, sheep, pig. Esses animais que a gente encontra em fazenda são animais em que
eles são animais que já foram domesticados também há muito tempo, mas que não estão dentro de casa como os outros animais, como cat, como dog, enfim, tá? A gente vai falar sobre eles também. Então, o que a teacher vai fazer com vocês agora? Presta atenção aí. Então, assim, gente, vocês vão fazer essas duas atividades aqui baseadas neste picture album aqui, nesse stick album, tá? Vocês estão vendo aqui que tá escrito os nomes dos animals? Então, vocês vão associar as imagens ao modo como se escreve. A dog, a cat, a cow, a pig, sheep and a lion, né? Vocês agora já sabem mais ou menos as diferenças entre eles, né? E aí, vocês vão fazer essas duas atividades. Então, gente, para semana que vem, a teacher vai mandar agora, né, esse vídeo para vocês olharem, verem a atividade da apostila. Eu vou mandar mais dois vídeos para vocês estudarem sobre pets, sobre animals, animal farm, ok? E aí, a gente vai fazer uma atividade, um trabalhinho semana que vem, tá? Então, se preparem. Na terça-feira, on Tuesday, a teacher vai mandar para vocês, tá bom? Ó, good weekend! Lembrem o que a teacher falou, não se preocupem, sejam crianças, aproveitem a idade de vocês, não fiquem ansiosos, vai dar tudo certo, a gente tá junto, em agosto a gente se vê e se abraça, tá? See you tomorrow, oh my goodness, see you tomorrow, no teacher, only next week, see you on Tuesday guys, see you next time, bye!